Olá pessoal, bem-vindos todos novamente aqui ao canal da Gaita Ponto. Nós vamos fazer hoje um vídeo que eu acho que vai ser bastante útil sobre os tipos de acordeão diatônico, os tipos de gaita ponto. Como nós sabemos, a gaita ponto ou a sanfona de oito baixos, por ser um instrumento diatônico, possui diversas configurações, diversas formas de apresentação no que diz respeito à organização das notas, a disposição das notas nos botões. Então, assim, principalmente para quem está começando agora, para quem está começando a estudar a gaita ponto, a sanfona de oito baixos, é importante conhecer pelo menos um pouco dos modelos, porque há aí muita dúvida. Às vezes, por exemplo, você está assistindo um vídeo lá e você acha que é para o modelo tal, mas não é. É um outro modelo que tem lá na Europa. Ou você está procurando forró nordestino e você encontra uma sanfona afinada na afinação natural, que é a afinação gaúcha. E aí não dá certo. Então é bem importante esse esclarecimento. Mas antes da gente entrar nessas informações que eu separei para vocês, eu queria comentar com vocês novamente que a gente está lançando aí o 13º volume dos DVDs Aulas de Gaita Ponto. Como já é tradição aqui no canal, né, a gente já apresenta de antemão. O volume 13 está saindo só na segunda metade de junho, na segunda quinzena. Mas eu já estou apresentando agora aqui para vocês. Dessa vez escolhemos como compositor preferido o Reduzido Malaquias, grande Reduzido Malaquias. Então tem aqui o Besouro, o 400 Perus, o Lágrimas de Mãe, Desprezo, diversas músicas do Reduzido Malaquias. E também nesse mesmo volume temos mais compositores. Temos o Gilberto Monteiro com o Prelúdio para um Beija-Flor, todas as músicas no passo a passo, né, onde a gente toca nota por nota, né, em várias velocidades, depois os baixos, né, vocês já conhecem aqui do canal. E também trazemos o Valdir Santos aqui, meu grande colega Valdir Santos, com o Sentinela e o Valerão Lascado. Então assim, está bem lixado de músicas muito tradicionais, tá? Quem quiser adquirir, já manda um e-mail para mim, eu já vou reservando para vocês. Que quando vem a primeira leva aqui da gravadora, já é rapidinho. Tá, pessoal? Então, meu e-mail vocês encontram aqui embaixo. Só vocês mandarem um e-mail, eu posso mandar para vocês também as capas dos outros, que são 13 agora, né? Brincando, mas a gente já está no 13º volume e pretendemos chegar no 20º. Quiçás até no 50º, tá? Vamos fazendo aí. Trazendo cada vez mais repertórios para quem gosta da gaita ponto, da sanfona de oito baixos. Mas agora voltando ao nosso vídeo aqui instrutivo. Então assim, como eu estava falando antes, o acordeão diatônico que nós tocamos no sul do Brasil não é o mesmo acordeão diatônico que se toca no Nordeste, por exemplo, tá? No sul do Brasil nós usamos uma afinação chamada natural, ou alguns chamam de afinação gaúcha, tá? E aí eu fiz aqui um quadro, uma pequena associação com alguns compositores ou intérpretes, para a gente entender melhor. Afinação gaúcha ou afinação natural. Geralmente é um instrumento que, o instrumento original, ele tem 21 botões e 8 baixos. Então assim, não é só a organização das notas que muda. Muda também o número de botões. Para cada modelo é diferente. E a organização das notas nesses botões também é diferente. Não é a mesma coisa que um acordeão a piano, que você tem ali o teclado de piano. O teclado de piano nunca muda. O teclado do piano, né, o teclado de piano que está na gaita piano, no acordeão a piano, as notas estão organizadas Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, com os sustenidos e bemóis, e nunca vai mudar. Você nunca vai encontrar lá, por exemplo, depois do Dó, o Lá, ou o Sol, ou o Si, ou outra nota, né? Depois do Dó vem o Ré. Na sanfona de oito baixos, na gaita ponto, você, cada configuração tem uma organização completamente diferente. Então você tem aí intervalos de quarta, de segunda menor, de intervalos de terça. Cada instrumento tem o seu repertório também, tá? Eu segui aqui na minha ordem. Então
alguns compositores que se dedicaram a trabalhar, a compor nesse modelo que a gente chama de afinação natural, o Tio Bilia, né? Talvez o mais conhecido, mais tradicional aqui do Sul, o Gilberto Monteiro, mestre Gilberto Monteiro, e o Renato Borghetti, que talvez é um dos músicos do Sul aqui que é mais conhecido no mundo todo. O Renato Borghetti também gravou muitos discos com um instrumento chamado híbrido, que ele tem do lado esquerdo a baixaria, os baixos, não é a voz trocada, ele não é bissonoro. Né? Primeiro e segundo disco do Renato Borghetti, terceiro também, um instrumento com, já a partir do segundo disco, 25 botões, que aí na terceira fileira ele tem os acidentes, e na baixaria 40 baixos, organizados de forma igual a uma baixaria estradela, que é aquela baixaria que ela não muda a nota conforme você abre e fecha o fole. Tá? Não é bissonora. Então assim, cuidado, o Renato Borghetti atualmente toca muito oito baixos, voltou a se dedicar a oito baixos, bastante nos concertos, a gente tem visto ele tocar uma Scandale com 25 botões, tá? Não é 21, porque no instrumento que ele usa tem os acidentes, e oito baixos. Tá? Mas muitas gravações do Renato Borghetti são com 40, que é o modelo híbrido. Mas mesmo assim ainda é afinação natural. Né? Mão direita, afinação natural, com aqueles acidentes que ele colocou numa terceira fileira ali a mais, que é aquelas quatro notas que faltam. Né? Quando a gente tem afinação natural, em relação à escala cromática, fica faltando quatro notas. Essas quatro notas, no instrumento que o Renato Borghetti usa, elas estão numa terceira fileira ali. Tá? Que aí é um modelo especial, né? Um modelo feito especialmente para ele. Se nós formos do Nordeste brasileiro, nós vamos ter lá uma afinação chamada transportada, ou afinação nordestina. Afinação nordestina, eu relacionei aqui alguns compositores, né, intérpretes, o Zé Calisto, o Luizinho Calisto, Arlindo dos Oito Baixos, né, falecido Arlindo, o Heleno dos Oito Baixos, aí já está dizendo oito baixos, né, no Nordeste se toca primordialmente oito baixos, não é 24, não é 40, muito menos 60. Tá? Talvez o único que tocava lá um instrumento com 80 baixos e que era afinação transportada era o Pedro Sertanejo, tá? Que fez um instrumento especialmente para ele, a partir de um acordeão a piano. Mas é raro, no Nordeste a afinação é diferente da nossa no Sul, tá? Enquanto que no Sul nós temos uma relação entre as fileiras, tá? Por exemplo, esse acordeão aqui, essa gaita ponto, ela é afinada em Sol e Dó. Então, na fileira de fora, se eu apertar aqui fechando, eu tenho um acorde de Sol, e na fileira de dentro, se eu apertar fechando, eu tenho um acorde de Dó. Tá? A diferença entre Sol e Dó, a distância entre Sol e Dó, a gente mede na música em intervalos. É um intervalo de quarta. Tá? Para quem ainda não estudou teoria musical, não tem problema nenhum. Mas é um intervalo de quatro notas inteiras. Né? Quatro tons. Dó, Ré, Mi, Fá. Um, dois, três, quatro. Quatro notas. De Sol a Dó, nós temos quatro notas. Sol, Lá, Si, Dó. Então, de uma fileira para outra, tem um intervalo de quarta. Certo? Na sanfona nordestina, chamada transportada, nós temos uma fileira. Na de fora, por exemplo, nós temos Si e na de dentro nós temos Dó. Aí nós dizemos na música que é uma distância de meio tom só. Tá? É um intervalo de meio tom. Então é diferente a organização. Isso fechando, né? Abrindo já são outras notas, mas fechando é essa relação. Então a afinação transportada, ela permite, da forma que as notas estão organizadas, ela tem uma escala cromática. O que significa isso? Ela tem todas as 12 notas musicais. Né? No nosso sistema ocidental, nós temos uma escala chamada cromática, que tem 12 notas musicais. Né? Na gaita transportada, na sanfona transportada, estão presentes, nos 21 botões, todas as 12 notas. Na sanfona gaúcha, afinação natural, estão representadas oito notas da escala cromática. Então falta quatro, que são aquelas que às vezes aparecem aqui numa terceira fileira, em modelos especiais, né, que são os acidentes. Tá? Então, na sanfona transportada, você tem toda a escala.
E aí, se nós formos começar a olhar mundo afora, nós temos regiões, países, que têm modelos bem diferentes. Eu só relacionei alguns aqui, que senão a gente teria que ficar aqui 2 horas só explicando modelos. Tá? Por exemplo, na Espanha, nós temos um modelo lá chamado Triquitixa, lá no País Basco. O principal músico lá, expoente dessa tradição da Triquitixa, é o Kepa Junqueira. Procurem aí no YouTube, assistam os vídeos do Kepa Junqueira, vocês vão gostar muito. É folclore basco, folclore de primeiríssima qualidade, é muito bonito. Tem concertos do Kepa Junqueira com orquestra sinfônica de Bilbao, são muito bonitos. O instrumento do Kepa, que é uma gaita ponto, tá? Tem 23 botões e 12 baixos. Só que esses 23 botões têm notas um pouco diferentes da nossa afinação natural. Tá? É uma afinação natural europeia. Tem a afinação natural brasileira e a afinação natural europeia. E tem 2 botões a mais. Na baixaria, no baixo, ele tem não 8 baixos, mas 12. E tem notas diferentes ali que o nosso sistema, no sistema natural brasileiro. Então é outra história. Tá? Vamos para o México. No México tem um cara já falecido, Esteban Jordan, que é absolutamente uma sumidade, assim, um monstro. Procurem na internet Esteban Jordan. Esteban Jordan, que era um músico quase cego, ele desenvolveu uma técnica de improvisação jazzística na gaita ponto absolutamente impressionante, absolutamente espetacular. Quem gosta de jazz e blues tem que escutar Esteban Jordan. Esteban Jordan tocava um instrumento conhecido como Tex-Mex, que é um modelo bastante usado na América do Sul, aqui na Colômbia, na América Central também, no México. O Tex-Mex tem 31 botões, tá, geralmente, e 12 baixos. Esses botões são organizados em fileiras de 10 botões, 11 e 10. São 3 fileiras completamente diferentes das nossas 3 fileiras aqui, que se usa no Brasil às vezes, tá? Completamente diferente, tá? Outra organização. Vamos para a Itália. Na Itália temos um grande músico, grande compositor também, conhecidíssimo na Europa, Riccardo Tesi. Tesi toca um instrumento que na Itália chama-se organeto, né? Somente lá na Sardenha. Abraço aí o pessoal da Sardenha. O organeto que o Tesi toca, tá? É um instrumento que possui 33 botões e 12 baixos. Esses 33 botões já não são os 31 botões do Esteban Jordan. É outra organização das notas. Então assim, o que eu estou querendo passar para vocês aqui? Quando você vai escolher a gaita ponto como seu instrumento, você quer tocar a gaita ponto, você tem que já, isso é diferente dos outros instrumentos, você já tem que estar direcionado para um repertório. Por exemplo, é muito difícil, ou quase impossível, eu tocar na sanfona nordestina e elas têm a mesma cara. 21 botões, 8 baixos. As músicas do Tio Bilia, que compunha na afinação natural. Porque a organização das notas é diferente, não vai dar certo, não vai funcionar. Se funcionar, funciona mal, no seguinte quesito. A dinâmica, você perde muito a dinâmica, né? A relação abrir e fechar fica muito esquisita. Você perde a relação abrir e fechar e você não consegue muitas vezes acompanhar porque os baixos têm outros acordes. É outras notas. Então não funciona. Tá? Eu quero tocar Tio Bilia, eu tenho que ter uma afinação natural. Tá? A afinação natural que eu tenho aqui é essa M aqui. Que é mesmo 21 botões, 8 baixos, mas é outra organização das notas. Tá? Se eu for tocar o repertório do Nordeste, vou pegar lá um exemplo como, sei lá, Forró em Floresta. Tá? Forrozinho conhecidíssimo aí. Não tem como tocar essa música na afinação natural. Não tem como. Primeiro, porque eu não tenho os semitons. Os meios tons, tá? Os acidentes na afinação natural. Segundo, que eu não tenho os acordes que eu tenho aqui na mão esquerda.
Então eu nunca vou conseguir tocar o forró nordestino pé de serra, autêntico, numa sanfona afinada em afinação natural. Assim como eu nunca vou conseguir tocar, por exemplo, a Milonga para as Missões, do Gilberto Monteiro, música muito conhecida, né? Dificilmente alguém que, mesmo quem está começando agora, não vai conhecer. Dificilmente eu vou conseguir tocar a Milonga para as Missões na afinação nordestina, acompanhando com a mão esquerda. Quem conseguir tocar, vamos fazer uma aposta aqui agora, quem conseguir tocar a Milonga para as Missões na afinação nordestina, acompanhando com a mão esquerda, e que fique perfeito, original a música, me escreve, me manda um vídeo, tá? Que eu dou de presente toda a minha coleção de DVDs. Tá? É uma aposta que nós estamos fazendo aqui agora, porque não tem como tocar. Porque são outras notas, e mesmo que as notas estejam à disposição, elas não estão à disposição na mesma relação abrir e fechar. Então eu perco muito em dinâmica. Tá? Vamos ver o que nós temos mais de recado. Temos outra afinação que eu não coloquei aqui, que é a afinação irlandesa, Irish Style, que ela é muito parecida com a afinação nordestina. Na verdade, a hipótese é que a nossa afinação nordestina ela veio da afinação irlandesa, né? Mas não existe nada comprovado a respeito disso. Tá? São suposições, é difícil de pesquisar isso, mas é o que nós temos de mais próximo da afinação nordestina, é a irlandesa. Normalmente a afinação nordestina, a gaita, a sanfona é afinada em Si e Dó, né? Nessa relação de meio tom. Na Irlanda e na Escócia também se usa muito Dó e Dó sustenido, que também é uma relação de meio tom, intervalo de meio tom. Mas a organização, em determinado momento, ela muda, é diferente. Tá? Então nós temos uma herança musical europeia, das nossas gaita ponto tocadas aqui no Brasil, e mesmo na América Latina, mas que elas sofreram transformações devido ao repertório. Tá? É como se o instrumento, com o passar dos anos, ele fosse se adequando ao folclore local, ao repertório daquela região. No caso aqui, eu estou falando aqui do sul do Brasil, o nosso repertório aqui, nós temos os ritmos como o vaneirão, né, que vem da habaneira, que é hispânico-cubana, né? Nós temos a rancheira, que vem da mazurca, né? Que é polonesa, nós temos a valsa, que é uma herança da Áustria, da nossa herança alemã, né? Nós temos o shot que vem do Schottisch, que na verdade não é Scottish, não é escocês, ele é alemão também. Tá? Nós temos esses ritmos e o repertório e o instrumento ele foi se adequando a esses ritmos da forma que o folclore se apresenta aqui no sul. Né? Lá no Nordeste, a maioria dos sanfoneiros, citei alguns nomes aqui, o próprio Zé Calisto, são exímios afinadores de sanfona. Eles são artesãos, além de tocarem sanfona, eles são artesãos. E eles criam afinações para eles mesmos. Vários músicos do Nordeste afinam a sanfona e vão criando também, modificando a sua sanfona. Tá? Não posso deixar de citar aqui o meu, que eu admiro muito, o mestre Truvinca. Truvinca é talvez um dos maiores intérpretes da sanfona nordestina, de oito baixos, vivos, um dos maiores músicos expoentes dessa tradição, muito pouco conhecido, procure aí no YouTube, Mestre Truvinca, é fantástico, fantástico o repertório de Truvinca. Então assim, quando vocês forem se voltar para Gaita Ponto, pensem no repertório que vocês querem tocar e aí comprem um instrumento, porque pode acontecer que eu compre um instrumento, por exemplo, uma Tex-Mex, acontece muito isso, e eu quero tocar a música do Tio Bilia e me quebro todo. Porque fica sobrando uma carreira de botão, ela não está afinada na afinação natural, dá aquela confusão. Tá? Ou eu quero tocar a música nordestina, quero tocar a música do Luizinho Calisto, e compro uma oito baixos em afinação natural. Nunca vai tocar. Nunca vai funcionar.
Então tem todas as gaitas importadas da Europa, né? Que você que importa instrumento da Europa, você pode comprar um instrumento da Itália, que vem com afinação natural, mas é a afinação natural italiana, não é a afinação natural brasileira. Você vai ter que mandar afinar, vai ter que mandar para um artesão para ele trocar as notas para você, trocar o musicamento e deixar ela na afinação natural, se você quiser tocar as músicas do sul do Brasil, certo? Então são adaptações, né? Muitas vezes não adianta comprar um instrumento importado se ele não está na afinação brasileira, se você quer tocar repertório brasileiro, tá? Se você quer tocar repertório italiano, não tem problema, daí você compra um instrumento na Itália, e assim vai. Então assim, é muito importante ter uma noção geral dessas afinações, porque falta esclarecimento sobre a gaita ponto, sobre a sanfona de oito baixos. É um instrumento que tem uma tradição oral muito forte, então as informações elas vão assim na tradição oral, né? Um vai passando para o outro e tal, então a gente não tem muita literatura onde isso está organizado, tá? A organologia do acordeão diatônico, ela não está catalogada ainda, né? E é uma catalogação difícil de fazer também, tá? Então, escrevam também, se vocês querem... tem mais dúvidas, escrevam um e-mail para mim, tragam perguntas aí, dúvidas ou sei lá, comentários também, né? Podem escrever que eu teria o maior prazer em passar as informações que eu tenho da minha pesquisa. Eu já venho pesquisando sobre o instrumento há mais de 30 anos, e aquilo que eu consegui de informações até agora, eu tenho o prazer de passar para todos aqui no canal, certo, pessoal? E breve estamos aí com o Reduzindo Malaquias. Tá, pessoal? E bom estudo para vocês aí. Abraço, até a próxima!